O Papo Vitrola dessa semana será num clima super romântico, de muito alto astral, com um casal que está fazendo super sucesso aí nos bares e restaurantes da nossa cidade, Ellen e Miller. Acompanhe aí no canal 6 da Claro Net TV e também nas redes sociais da TV Banqueta. Vamos juntos! Papo cabeça, papo vida.